Olá, você do Mecânico Online, do Auto Especialista. Hora de você acompanhar mais uma primeira impressão e dessa vez a novidade é da Renault. Eu estou aqui com o Alberes Filho. Tudo bom, Alberes? Tudo bem. Primeiro nome, eu acho que o nome desse carro aqui já é um diferencial, porque começou falando que era Captur. Exato. Mas a gente escuta no comercial que é Captur. Explica melhor pra gente, qual é o nome então aqui que a gente tem que chamar o carro de vocês? Eu vim comprar o carro, como é que eu vou chamar? Captur mesmo, aqui no Brasil, Captur. Perfeito, então se chamar, o importante é vender o carro, né? Claro, claro. Tá, a gente já começa com a chave, eu tô com... Essa versão é qual aqui, que a gente vai avaliar agora? Essa é a versão Intense. É a mais completa? A mais completa, top, 2.0, completona automática. Na faixa de quanto? Nessa versão, no primeiro momento, a 95 mil. 95 tá? mil reais. Nessa faixa, 95, um carro completão, sem deixar nada a desejar. Perfeito, então é isso que a gente vai mostrar para você agora, fazer as primeiras impressões do Renault Captur, do Renault Captur. A chave aqui, como eu já mostrei, é uma chave presencial, então só precisa estar no bolso, eu vou deixar aqui dentro do carro mesmo para não esquecer. Depois da avaliação, tem um botão aqui de Start Stop, então vamos ligar porque a gente está no nosso Recife e o calor é grande. O ajuste do banco aqui, o ajuste é manual, diminui um pouquinho aqui só o fluxo de ar, a vazão de ar aí. Ajuste de altura, aqui no banco do motorista também tem? Tem sim, tem um ajuste de altura aqui, você consegue regular. E aqui na frente, normal para colocar o carro aqui na posição. Então um pouco mais à frente aqui. A gente vamos dar uma questão do volante. Tem aquele característico que a gente lembra agora do veículo da Nissan, que não lembrava nem disso tanto na Renault, que você soltar e o volante cai. Você só tem aqui regulagem de altura, né? Não tem ajuste de profundidade. Então mais um detalhezinho aí, e que eu acho que um cuidado que a Renault poderia ter em deixar o, na hora de soltar aqui, manter, né, soltar mais devagar. Apesar que isso é uma coisa que você faz uma vez na vida, colocou no lugar, você não vive mexendo toda hora, alterando aqui a posição do volante. Espelho retrovisor com comando elétrico, então vou fazer logo o ajuste aqui do espelho retrovisor direito, aqui do lado esquerdo também. E no espelho retrovisor interno, não é eletrocrômico, espelho normal aqui. A mulherada que gosta de se arrumar, você tem a luz, tá aqui, né, nesse controlezinho de vocês. A luz fica aqui do lateral, luz de leitura, mesma coisa aqui, tá de vocês aí, documentos, tudo tranquilo. Então já deu para ter uma ideia, você dá uma olhada também aí na parte interna do veículo, no acabamento. Tem aqui o túnel aqui no meio, mas um bom espaço interno aí, considerando o carro, que eu acho que é até um diferencial do carro, que vocês falam muito aí. É o espaço interno. Exato, a Renault ela se preocupa muito nessa característica de espaço interno e conforto aí, trazendo para todos os ocupantes, né? Não somente para motorista, mas como a parte traseira ali de quem vai, para trazer esse conforto também de um verdadeiro SUV. É, já aproveitando agora, a gente colocou algumas imagens que foram gravadas no evento de lançamento. O Mecânico Online esteve lá, acompanhou. Você vai observar o principal diferencial, realmente o impacto desse modelo. A parte ondulada, que é o design externo, que traz já a nova identidade global da Renault com o Captur. É um carro muito elegante, né? Com um design realmente sofisticado, com linhas marcantes no capô, acompanhando toda a lateral e traseira do veículo, tá? Que traz justamente essa beleza, essa sofisticação de design mesmo, tá? Um carro que já vem aí para ser campeão aí e brigar no mercado nesse segmento. Aqui o controle do ar-condicionado. A gente observa aqui, você seleciona a temperatura que você quer. Aqui você tem uma alavanca adicional, característica já da Renault, que a gente já conhece nos carros da Renault. Você tem todo o controle da central multimídia aqui também. Exatamente. De um aspecto de aumentar o som aqui, baixar o volume. Aqui você tem um botão eco aqui escondidinho, mas está aqui uma opção para quem destaca mais a economia. E aqui você tem um limitador de velocidade, de cruzeiro, e também um alerta aqui de velocidade. Uma tomada aqui bem tranquilo, e aqui se você quiser ainda colocar o cartão aqui, tem essa opção de deixar ele aí no... A estrutura desse carro é a mesma do... A base dele é a mesma do Renault Duster, né? Exatamente, ele traz a mesma plataforma, né? Um carro que a gente já tem aí, o Renault Duster no segmento, e aí conseguimos trazer a Captur justamente com essa plataforma, com um espaço maior entre eixo e um conforto maior aí para todos aqueles que adquirirem. É, a estrutura, motorização 1.6 e 2.0. O motor 1.6, o mesmo utilizado no Sandero, e o 2.0 também é o motor que vem do Duster. Exatamente. Aí vem com a potência aí para 120 cavalos no 1.6 e na 2.0 148 cavalos, um motor que fala bastante aí.
148 cavalos de potência no motor 2.0, essa versão que a gente está aqui exatamente avaliando. Essa é uma motorização 2.0 com a transmissão automática. Essa é a automática de vocês, automático normal, CVT? Esse é o câmbio automático mesmo, não? Normal, padrão, já conhecido. Mas o consumidor também gosta muito desse tipo de carro com a transmissão automática. E existe às vezes alguns clientes que preferem uma motorização um pouco menor, 1.6. E a Renault já anunciou no lançamento que ela vai estar colocando esse veículo no mercado aí, a versão 1.6 com transmissão automática, provavelmente aí no início do segundo semestre. Exato, o câmbio automático 1.6, ele vem aí o câmbio CVT, tá? Trazendo aí um conforto maior, um desempenho muito legal aí para a versão 1.6. Essa central multimídia eu acredito que tenha sido um grande diferencial da Renault aí, não só nesse modelo, mas nos demais modelos da marca, tem conquistado muito o consumidor. É verdade, nós vamos ter uma interatividade muito boa, tá? Com rádio, com GPS, Bluetooth. O GPS ele vem aí com a conectividade diretamente via satélite. Não precisamos dos dados telefônicos. Sem o telefone ele vai estar tendo toda a funcionalidade do GPS. O EcoDrive que vai estar lhe passando e passando para os consumidores algumas informações de economia de combustível, a forma de estar dirigindo mesmo o veículo, tá? Então o MediaNav, que é o nosso sistema, essa tela de 7 polegadas, ele vai trazer toda essa interatividade aí e configurações. Ah, perfeito. Conectividade, multimídia, isso cada vez mais atual, cada vez mais o telefone invadindo o automóvel, né? Já que ele já toma conta da nossa vida, agora vai tomando conta aí também do automóvel como parâmetro de informação e de conectividade. Falando mais de mecânico online, falando de manutenção, manutenção de vocês com opção também de preço fixo? Preço fixo, as manutenções elas são feitas a cada 10 mil quilômetros rodados ou um ano, e a nível Brasil, o senhor terá o preço, a revisão programada aí a preço fixo, a nível Brasil. Ah, perfeito. Garantia desse carro? 3 anos total. Esticar um pouquinho mais aí desse motor aqui. É, realmente ele tem um indicador aqui, de acordo com como você está dirigindo, ela tava verde, agora que eu forcei exigir um pouco mais do motor, ficou aqui um amarelo, então você tem uma mudança de cor. Nessa primeira impressão bem rápida aqui, a gente vai esperar a Renault disponibilizar o veículo para teste. Demora um pouco, mas chega, é normal. Toda questão de distância, aí estamos em Pernambuco, não é fácil chegar por aqui. Mas nessa primeira impressão que eu estou tendo com o Renault Captur aqui, lembra muito o Duster, assim, no aspecto de ergonomia, aqui, de acesso aos controles, aos comandos que tem aqui no painel do veículo. Ainda mais quando a gente observa uma característica cada vez maior, que eu já falei isso no Jaguar, foi uma das primeiras vezes que eu notei isso. Hoje você já visualiza no Chevrolet Cruze, já acontece. Agora também no Creta da Hyundai, que essa preocupação dos designers, no design interno do veículo, de que o carro ele vem abraçando o motorista e o passageiro. Então você observa que o desenho do painel ele vem e continua através das portas. Isso é muito legal. O bom disso, da questão da ergonomia, é porque temos aí tudo próximo realmente ao alcance da nossa mão, né? Tanto a questão do painel, como o ar-condicionado aqui digital, tá? A questão dos bancos, em formato que concha, que abraça, realmente dá aquela sensação de você estar sendo abraçado pelo banco, lhe trazendo um conforto maior. E aí, vale salientar a questão de um carro que ele já é equipado com 4 airbags, né? Então, ele vem com essa segurança, ergonomia que o carro oferece a mais aí também. Perfeito. Questão de qualidade de materiais, a gente observa o material usado, o Renault Duster também continua por aqui, tem um Black Piano, um acabamento. Acredito que
carro no Brasil está relativamente caro e às vezes as montadoras, para tentar tornar o preço um pouco melhor, mais acessível, termina diminuindo um pouco a qualidade. Que a gente nota aqui que essa qualidade dos materiais não dá essa sensação que a gente gostaria de encontrar num carro na faixa de quase 100 mil reais. Quando a gente fala de SUV, é um carro que sempre tem uma preocupação bem legal aí para a família, no uso da família. A família, quando você leva a sua família, você sempre está mais direcionado para a segurança. Quais são os itens principais aqui de segurança, até diferenciais que vocês oferecem quando comparados aí com os concorrentes? O Renault Captur, ele traz uma segurança realmente maior, um padrão de segurança mais elevado, com um controle eletrônico de tração e um controle eletrônico de estabilidade, que ele vai proporcionar aí um conforto maior em curvas, lhe trazendo segurança e evitando aí escapar com o carro realmente aí, né, em determinadas curvas. É, uma característica muito boa. Pelo valor do carro, esses itens de tecnologia e de segurança resultam em mais segurança, mais controle para o motorista e para os ocupantes, né? Com certeza, com certeza. Outro diferencial que a gente observa, mesmo a gente tá andando aqui com o carro, mas o motorista tem essa preocupação, quem vai comprar o carro também, é o volume do porta-malas. Aí como é que está o volume desse carro comparado também com os concorrentes? É um volume muito bom, tá? Na categoria hoje ele tem o melhor porta-malas da categoria, com 437 litros. Então, porta-malas muito bom, que vai aí para a família, para quem pensa em viajar, para quem pensa em carregar algo maior, porta-malas com 437 litros. É, primeiras impressões, Renault Captur, Renault Captur. Eu vou já começando aqui a finalizar a nossa matéria. E o diferencial que eu diria aqui, muito positivo que eu estou achando, é no aspecto do ruído interno aqui do veículo. Vamos pegar lá na frente direita. Do ruído interno aqui do veículo, você vê que a acústica, até o índice de inteligibilidade aqui, que é o índice de conversação que a gente está tendo agora, ele é muito positivo, a gente consegue conversar bem, falar até relativamente baixo. Vamos entrar aqui à direita. Isso. Então é muito bom, o carro passa uma sensação até de um segmento superior do andar do carro, silencioso e ao mesmo tempo macio aqui a suspensão, comportamento do carro. Então não tem opção aqui de transmissão com comando sequencial. No dia a dia a gente testa todos os carros aí, raramente a gente utiliza, é bom quando tem opção, mas também o uso é muito... Raramente você vai querer passar marcha quando você tem um carro fazendo isso de boa para você. Mas quem compra um SUV também tem aquela preocupação de repente pegar uma estradinha de terra, fazer uma aventurazinha off-road, e esse carro ele tem diferencial para isso. Tem sim. O novo Renault Captur, ele tem aí uma altura muito maior de solo em relação aos carros da concorrência aí. Hoje ele é o carro mais alto da categoria também, trazendo maior conforto, com rodas em 17 polegadas também, que lhe proporciona tanto a questão de segurança como essa altura mesmo, da questão do off-road, uma lama ali, um buraco, um carro que passa aí sem dificuldades. Ou aqui no Recife então, isso é muito interessante, porque quando chove, todas as vias aqui ficam alagadas, literalmente. A gente brinca que Recife junta e criou o oceano, acho que o oceano vem todo pro Recife. E aí um carro como esse fica muito interessante. Eu já falava isso do Renault Duster, que o Duster, o pessoal, mas o Duster pode não ser aquele carro tão bonito, que beleza é algo muito diferenciado, que é bonito para mim, pode ser feio para você e vice-versa, mas o Duster é um carro muito útil pelo posicionamento, a robustez que o carro tem e a altura que ele tem em relação ao solo. E a gente observa essa mesma característica aqui também com o Captur. Então você vai ter um carro que tem um certo requinte, qualidade, tem um design muito bonito realmente, alinhado aí com a tendência global já da marca, todo o alinhamento, e ainda tem essa posição, essa altura em relação ao solo, que permite você ultrapassar os obstáculos aí com uma facilidade maior. Com toda certeza. Perfeito, então vamos finalizando mais uma primeira impressão hoje no Mecânico Online, também no Auto Especialista. Obrigado a você que acompanha nossos vídeos, que compartilha, e até a próxima avaliação, próximo lançamento. Valeu, um abraço, tchau, tchau.